É a Tiliane que tem a informação que é um acidente, é isso, Tiliane? Sal, um trator acabou caindo num riacho na estrada da Gleba, ali entre Goiorê e Quarto Centenário, na manhã de domingo. É, após o condutor perder aí, supostamente, o controle desse trator numa subida. É, quando ele caiu no riacho, quando o trator caiu nesse riacho, ele acabou ficando com as quatro rodas para cima. As imagens são impressionantes, a gente tem até o vídeo aí para conferir como foi essa cena, é realmente impressionante, mas o operador sofreu apenas uns ferimentos leves. Então, a retirada desse trator do local demandou um guincho e acabou sendo feita apenas na segunda-feira. Apesar das imagens impressionantes aí, o operador acabou não se ferindo, Sal. Imagem do local onde o trator caiu lá embaixo, de cima da ponte, tá vendo aí, ó? E realmente a imagem chamou atenção. Ainda bem que não aconteceu alguma coisa mais grave com o tratorista, né? Porque ali é a estrada, tá vendo? E ali é a pontezinha. E eu não sei se ele errou a lateral ali da ponte, porque o trator é um pouco mais largo, né? E caiu lá de cima. E a imagem realmente chama a atenção. Vem comigo.